Olá pessoal, tá tudo bem com vocês? Olha nós aqui de volta. Tô aqui com essa máquina. Espero que vocês estejam bem, estejam com Deus, estejam em paz e com saúde. Estou aqui com essa máquina. É uma máquina original da Skil. Porque a gente diz que é uma máquina original? Porque a maioria das máquinas original ela tem um alto relevo. Assim, ó. Ela é escrito, gravada na própria peça. Ela não tem mais a etiqueta. A gente vê que a etiqueta também tem um lugar aqui encaixar. Não tem mais a etiqueta do outro lado. Mas tem o logo da Skil gravado aqui na tampa. É uma máquina de 770 watts. Não tem aqui, mas eu já sei. Mandril de meia polegada. Um mandril para receber broca até de 13 milímetros. Chave liga e desliga, e tem a chave também de reversão, que é onde faz ela girar esquerda e direita. Bom, porque ela tá aqui, eu coloquei aqui na série, dá para vocês verem uma tomada aqui amarela, ela tá funcionando. Só botei aqui a título de exemplo. A gente tá vendo a claridade da lâmpada aqui, ó. Dá para ver uma claridade aí, né? Ó, bem aqui no meu dedo. Agora eu vou ligar ela. Ela tá funcionando? Tá. E o barulho? Deixa eu ver se vocês descobrem. Ó, aqui ela funcionou normal. Desse lado. Aí quando a gente gira, ó, quase parando. Já temos o defeito. Vamos correr atrás da solução. Pessoal do YouTube, vocês estão comigo ou não? Então vamos lá. Como eu falei para você em vídeos anteriores, a maioria da máquina da Skil, as pequenininhas, algumas delas ela vem com a chave Phillips. Mas essa aqui é a mesma chave da Bosch, é uma chave Torque T20. Vamos lá, a gente vai abrir essa máquina, pessoal. É o seguinte, a julgar por este parafuso aqui, já tirei ali da tomada, ó, a julgar por esse parafuso, a gente já percebe que alguém já mexeu nessa máquina. Provavelmente os parafusos estejam folgados, alguém já mexeu nela. Esse aqui, ele não tá mais pegando o aperto, ó, tá na função tirar o parafuso. Eu vou botar ele agora, ó. Ele não tá pegando mais aperto. Isso pode contribuir muito para aquele processo da máquina ficar assim. Mas vamos lá, vamos abrir e ver o que é que tá acontecendo com essa boneca aqui. É uma máquina que aparentemente ela já foi muito trabalhada. Não sei o que é que o dono faz com ela, mas ela foi muito trabalhada. Para nós abrirmos ela. Quem já está comigo aí no canal sabe que eu uso essa chave de fenda aqui para fazer isso aqui, ó. Aquela alavanquinha para ficar mais fácil de abrir a máquina, certo? Aí aqui, ó, pronto, esteja aberta. Aqui a gente já estamos vendo aqui como é a máquina. A máquina realmente tá bem judiadazinha. Que a bobina ela tá uma cor diferente e não dá para ver com muita facilidade o porquê daquele barulho, mas a gente vamos ver. Vamos lá, vou tirar isso aqui fora. Provavelmente mal encaixada, dá para perceber aqui, ó. Se vocês observarem bem aqui, ela tem um espaçozinho aqui que é onde esse fio fica. Se ele ficar no lugar errado, acontece também esses problemas aí. Ele tem que ficar bem aqui, se esconder aqui, ó, como ele tá agora, viu? Então, não tô vendo nada de estranho. Aqui tá justinho. Provavelmente é aqueles parafusos que não tá ajustando mais na máquina. Eu vou fechar ela de volta pra gente escutar o barulho como é que tá.
beleza? Não tô vendo nada de anormal. Vamos fechar. Vamos lá. Antes de fechar, eu quero só colocar um olhinho aqui. Tem uns pontos certos, como vocês já sabem, de colocar o olhinho aqui. E uma vez feito isso, nós vamos montar ela para ver o que é que vai acontecer. Às vezes, quando isso acontece, às vezes pode ser algo bem simples. E do contrário, se ela permanecer com aquele barulho, aí vai ser preciso tirar tudo isso aqui, desmontar ela todinha, deixar só as tampas pra gente correr atrás de outro problema. Mas vamos montar logo pela aqui. Aqui a gente já vê que a máquina foi consertada. Dá pra ver aqui, ó, uma fita prendendo por aqui. Algo que não era pra estar aqui também, né? Mas tudo bem, vamos lá. Montando agora. Vamos lá. Começando por aqui. Esse aqui tá folgado, não pega mais aperto. Deixa eu ver o outro. Esse daqui também não pega mais aperto. Esse aqui pegou. Aquele não foi até o final. Esse não pegou. Esse sim. Esse também não. Mas vamos ligar agora para ver o que aconteceu. Eu vou logo ligar na tomada aqui. Percebeu que o barulho já ficou diferente. Só uma coisinha de nada que estava atrapalhando aqui. E os parafusos. Esse parafuso aqui, vê os que não tá pegando aperto e substituir. Mas é muito simples, pessoal. Se você tiver uma dessa aí, ó, o barulho já mudou. Aqui ela faz a reversão. Aqui ela roda para trás, escondeu aqui para frente, ó. É justamente essa chave aqui onde faz a reversão. Então, tá funcionando perfeitamente a máquina. Não tá mais com aquele barulho. E é isso aí. O que eu tinha para vocês hoje era isso. Espero que vocês tenham gostado. Compartilha com o pessoal aí do YouTube. E não se esquece, pessoal, para ficar legal, se inscreve no canal e tá tudo resolvido. Um abraço aí para vocês e até o próximo vídeo. Valeu. Bye, bye.